muito contento. Estava trabalhando para isso. O Atlético de Madrid é uma grande equipe. Estou muito feliz com esta renovação. Eu creio que foi um acordo bom para as duas partes. Sim, muito bem, me sinto muito bem. Me sinto como se estivesse em minha casa. Todos os jogadores são muito amigos meus. O corpo técnico com excelente qualidade. E tendo uma amizade muito grande com os diretivos, então me sinto muito a gosto. E a cidade de Madrid é uma cidade que me encanta, estou muito contente aqui. Sim, hoje consegui conquistar a afição, que é uma coisa muito difícil, porque há que estar em um alto nível sempre, a toda partida. E estou conseguindo isto. Eu creio que a afição é a grande força de nossa equipe e está jogando com nós outros. Sim, uma temporada boníssima. Eu creio que com a mentalidade que estamos de pensar partido a partido, jogando cada partido como se for uma final, vamos continuar assim e vamos ter objetivos muito grandes na Liga.